Galera, o vídeo de hoje vai ser curto. É só uma dica que eu quero dar mesmo aqui. É um projeto que eu mesmo desenvolvi e quero apresentar aí para vocês. Eu dei o nome dele de Projeto Socorrer as que mais precisarem. Se trata de um gotejo feito com garrafa PET. Eu vou mostrar os detalhes aqui para vocês verem como é simples. Olha aí. Fiz um gotejo nesse pé de canela, que eu gosto demais de um chazinho, né? Aí, ó. Uma garrafa de 2 litros. Tá gotejando aí, ó. Não gastei nada. Apenas reciclei essa garrafa. Esse é um pedacinho de ferro de estrife, de construção mesmo. Só pra pendurar, ó. Tá vendo? Fica fácil do cara repor. Ou mudar de lugar, se quiser. E é bem funcional aí, ó. Aí o nível do gotejar aqui, quem controla é o cara mesmo. Se quiser que fique pingando mais, é só afrouxar a tampa, né? Ou aperta aí para ficar gotejando bem. De minuto em minuto uma gota. Isso serve até de terapia pro cara controlar, né? Ficar. Cada gotinha dessa aqui bate no chão, o cara bate os olhos também junto. Aí, ó. Dá pro cara botar o quê? Duas garrafas dessa ao redor, né? Gotejando. Que a coisa aqui tá feia, viu? Tá boa não. Aí, ó. Essas plantinhas pequenas, elas não aguentam muito tempo não. Elas, se não tiver uma aguinha para elas se hidratar, elas morrem. Essas grandes não, elas já aguentam uns dinhos, né? Porque a raiz vai funda. Agora essas pequenas, o cara tem que acudir mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado aí da dica. Se gostou aí, deixa o comentário de vocês, viu? Dando uma força aí no canal. Eu vou fazer isso numa boa parte das plantinhas pequenas. Planta que tem 6 meses aí, um ano que eu plantei. Uma seca dessa, elas não resistem não. De novembro para cá não teve chuva, a chuva foi mínima mesmo. Enquanto que tá desmantelada aqui no Nordeste, né? Em algumas partes também, né? Em toda parte não. Aqui na nossa região da Paraíba, Rio Grande do Norte, o pessoal tão sofrendo mesmo, as lavouras, os bichos brutos. Já na região sul aí, eu fiquei sabendo aí, a gente vê nas notícias, né? Que tá chovendo bastante. O ano passado foi o contrário, foi muita chuva no Nordeste e pouca para o lado do Sul. Isso aí é tudo descontrole, né, da natureza. O homem tem que preservar mais as coisas. Desmatar menos, né, cuidar das nascentes, cuidar das águas, da natureza, que ela é quem vai equilibrar o mundo, né, o planeta. O planeta agradece. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Fico no aguardo aí que a gente vai trazer mais coisa. Fui.